explicar pra vocês. Aqui, mano, no canal do Brother Hornet é o seguinte, rapaziada. Hoje, o meu amigo Thiago Reis vai revelar aonde vai ser a viagem do líder, mano. É isso mesmo, rapaziada. Tamo chegando. Só sei que... Sai daqui! Só sei que eu tô chegando, Thiago. E aí, meu parceiro? Fala pra mim. Tava na frente do capitão. Ah, tá. Aonde a gente, aonde a gente tá indo? Aonde a gente tá indo, meu parceiro? A gente tá indo logo ali, viado. Logo ali? É. Pertinho ali. Tem uma cidadezinha. Mano, eu tô vendo que a gente tá indo, mano, em direção ao mar oceânico. E, véi, eu só quero curtir muito essa viagem. E é hoje, Thiago. Você vai revelar hoje, nesse vídeo aqui. Você vai ver agora onde que é o lugar. Ah, então demorou, mano. Dizem que é chique. Ô, Thiago Reis, é o bagulho é o seguinte, mano. Dá um spoilerzinho pra minha rapaziada qual que vai ser, mano. Ninguém sabe. Você pode só falar pros meus inscritos, mano, pra eles se sentirem especiais e se inscrever no seu canal, vai. É, vai. É mesmo? Meus inscritos, mano. Que é o lugar que a gente vai? Vai, mano. Só pra minha rapaziadinha da revoada, que hoje eu vou fazer uma festa brabíssima. Eu já falei. Pô, ali, agora eu vou falar pra você. Ah. Mano, tá, já tá ficando meio. Fala, você fala. Tá. A gente vai ficar numa ilha, tipo uma essa? Uma ilha inteira só pra gente. Só pra mentira! Gente, essa é a sua viagem do líder. É, mano! Mano! Agora o Brasil! Nossa, o Thiago ficou mais de apanuz, rapaziada, mano. Vocês não tá ligado. Mano, qual que eu perdi meu celular, Thiago? Ricardo, meu bolso. Olha! Mano, Thiago, olha, eu não posso falar pra ninguém. É, eles vão desconfiar lá, ó, a cara do Renato, eles sabem, né? Ô, vou falar uma coisa pra você. Ó, de verdade mesmo, rapaziada, o Thiago acabou de contar pra mim, pros meus inscritos, onde que vai ser. Não, eu tô fazendo só uma invejinha aqui, cara! O Teco sabe, cara. Ah, o Teco sabe, o Renato também. O Thiago vai tacando numa boa, eu não sei o local exato, eu sei o ambiente. Ó, seu mentiroso, você falou que só nós dois que sabia. Todo mundo, Thiago. Nossa, você é bem mentiroso, Thiago. Ele já sabe que é ilha. Tá chegando num ponto que não tem mais como mentir. É, cara, que cara! Ah, mano, você já sabia que era ilha? Eu vou passar um vídeo por dia. Gente, eu tô aqui no teto que eu nem sei se eu posso. Ô, Teco, segura aqui. A bateria do Léo é a bateria mais duradoura do mundo. A minha é recarregável. Me devolve. Ah, tá. Rapaziada, você é duradoura. Tomara que cai. Mano, o capitão nem sabe. Quem é o capitão aí, Teco? Hã? Capitão, eu vou sair lá pela. Você viu o Léo aparecer ali, ó, fica vendo. O cara falou que não podia descer. Podia o quê? Não pode subir lá. Não, o cara não sabe porque lá tá lá em cima. Não. Os dois estão lá em cima. Não podia. Ai. O cara tinha que estar ali na frente e subiu o gol. Thiaguinho, você falou pra todo mundo que era ele? Não. Ninguém sabe. É, ninguém me viu. Ele já viu. Tipo assim, é um lugar tipo, muito famoso. Tem muita gente. Então, mano, ó, aonde a gente tá nesse exato momento agora, rapaziada? Eu acho que é Angra pra vocês. E um lugar que eu sempre quis ir muito, mano, que eu sei que tem aqui em Angra, é Ilhas. É Ilhas do Ilhas. E é tipo isso. Eu não sei o local ainda. Acabei de descobrir isso com vocês. Ah, então tem vários. É, como vocês estão vendo, rapaziada, tem várias ilhas. Aquela lá é outra, aqui é outra. Ó, tem uma lá também, ó. Aquela lá é nervosa. Nossa, que então, mano. Tem um helicóptero que também pousa no helicóptero. Nossa, que legal, hein? Thiago, parabéns pela sua viagem do líder, mano. De verdade mesmo, tá sendo brabíssimo. Agora. Devolve minha bateria. Ah, eu vou devolver, gente. Eu peguei a bateria do Thiago pra gravar. Rapaziada, é o seguinte, mano, pelo título e pela thumb desse vídeo, vocês já devem saber o local e aonde a gente vai, tá ligado? Só que eu, nesse exato momento que eu tô num bar, em alto mar, mano, eu não sei onde que eu tô indo. Eu, sinceramente, tô preocupado com o Thiago, porque ele colocou a gente dentro de um jato, dentro de um barco, e o cameraman é igualzinho o Thiago. Já, tô chacoalhando, parece que eu tô bêbado. E, mano, trouxe a gente pra cá, tá ligado? Meio de um oceânico pacífico. Oceânico. Ô, Thiago, você quer contar pra minha rapaziada? Ah, aproveitando que o Renato tá aí, você já contou pra ele, né? Ah, já veio, curioso. Ai! Conta pra nós aqui, gente. Fala aí, só pra nós, só pra mim, pro Renato, aqui, pros meus inscritos. Eu sei. Vou contar pra você. Sai fora, então. Não sai do meu vídeo. Ele. Fala, fala. Meus inscritos não sabem, não, cara. Não conta pra ele, não, mano. Não vira. Só eu e você. Ô, louco, sabe. Mano. Aqui é bagulho de lealdade, mano. De amizade.
Então, é nóis, né? Caralho, é nóis aqui. Você quer que eu te conte? Conta aí, mano. Os seus inscritos. Meus inscritos, conta pra mim. Gostar mais de mim. É isso, mano. Ó, você vai ser amado pelos meus fãs, mano. Os caras já gostam de você. Galera, eu conto ou não conto? Conta, mano. Conta, deixa eu contar. Vai focar pra todo mundo. Não vou, mano. Você não, você jura que você não vai focar? Não, você que vai dar notícia. Eu só quero aqui pro meu vídeo. Senão já vai chegar lá e você não vai contar. Fala. Vai, conta. Fala pra ele então, fala. Conta lá. Conta você. Olha, ó, o Renato vai ser amado pelos meus inscritos e você não vai ser. Vai. Eu aluguei. Fala meu vidinho, pai. Fala. Uma ilha! Você alugou uma ilha? Mentira, mano. Alugou uma ilha? Ah, tá. Ele é cagueta, né? Você ouviu como aí assim? Uma ilha ali na frente? Uma ilha? Essa daí é uma ilha. Nem existe permissão pra alugar uma ilha. Olha pra isso aqui. Essa daí, ó. Olha no seu quarto pra cima lá. Isso aqui? Isso é uma ilha. Mas morra. Tá vendo aquele negócio grande ali, ó? Olha lá aquela ilha. Ah, a cabeça do Teco. Tem uma ilha ali. Tem. A cabeça do Teco? Mas não é essa, é outra. É outra ilha? Atrás dessa aí. Caramba. Já já vocês vão tudo ali na frente ali, ó, que eu vou filmar vocês. Deixa eu ir aqui. Ô, Teco! Você já sabia, né? Claro que não. Você sabia sim. Mano. Legal, hein? Acabei de descobrir, mano. Legal, né? Aham. Foi de verdade mesmo. Alô, segura aqui farol. A minha rapaziadinha. Enquanto, não, farol. Enquanto eu vou de ré. Tchau, obrigado. Eu acho que eu não podia estar aqui em cima, gente. Você acha? Oi, como vocês estão embaixo? Ah, Renata, dormindo. Vamos começar a trollagem aqui na viagem já? Então vai. Segura aí. Vai. Vai, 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 vai. Fica esperto que eu vou começar. Olha aqui, olha esse papo de dormir a noite, eu fiquei com medo. Gente, fiquei sabendo então agora que a gente tá indo pra uma ilha. Mano, brabíssima. Uma ilha tipo aquela ali, tá ligado? Mano, será que é muito da hora? Tipo, viver numa ilha? Sabe como que a gente vai comer as coisas? Coco e peixe. Será que tem sereias lá também? Sereijo? Mentira, amor. E, ó, fechamento é esse. Mas será que deve ter bastante coisa lá pra comer? Tomara, né? É. Ô, Thiago! Quebrou o carro com isso. O quê? Quebrou o banquinho. Você tava de pé. Ah. Ô, Thiago, o que vai ter pra comer lá? O que vai ter pra comer? Ué? Deixa eu comer que você chega lá. Tá bom. Chegar lá, não vai saber o que tem pra comer, que é uma ilha, né? É isso, mano. Tá chegando. Tem que gravar uma ilha, velho. Legal, né? É, também achei legal, mano. Essa é a ilha, mulher, cara. Ah, essa aqui! Mentira, gente. Olha essa ilha, rapaziada do céu. Gigantesca essa ilha, mano. Ô, eu vou fazer uma volta nela bravíssima. Quem tá comigo? Vamos uma voltinha nela? Da hora, mano. Olha isso. Mano. Uma ilha só pra gente, meu Deus! Vai, Léo, pula, pula! Vai, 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 vai! Vai, viado! Tá difícil! Nossa, esse lado que lindo! Olha lá, tá vendo? Thiago, eu vou dar um abraço pra você! Porque olha que você fez, mano! Nossa, mano! Caralho, olha onde que nem parar, mano. É isso. É louco. Nossa, viado. Lindo, lindo. Mano, coisa maravilhosa. Boa. Coisa boa, coisa boa. Mano, chegamos. Vamos pegar nossas coisas. Vamos conhecer. Olha o tanto, mano. Você tá maluco, velho. Coisa linda. Olha, tem bote. Tem barco. Tem lugar pra fumar argila. É, mano. Nervoso, que lugar é esse?
Nossa, gente, chegamos, mano. Olha essa ilha, que linda. Véi. Olha o Thiago gritando. Thiago, vai que eu tô subindo. É paraíso, mano? É paraíso? Olha o Tarzan. Mano, olha que coisa linda. Nossa, rapaziada, olha só essa vista. Mano, tem um andar lá em cima. Imagina se acordar com essa vista aqui, rapaziada. Gui do céuzinho. Ele parece que é de verdade, mano. Mano, não parece nada, gente. Olha isso, mano. Juro. Juro, juro, juro. Ô, Gui. Ô, Thiago, mano. Thiago. Thiago, você mitou. Mano, foi legal. Mano, vamos falar, vocês vão ter que imitar. Você não fez a sua, não, você não fez como, a não sua. Não tem como, eu já perdi. Sem ter feito. Não, mano, isso aqui é imitagem, velho. Rapaziada, eu vou subir aqui. Mano, olha isso. Mano do céu. Olha isso. Mano, eu tô chocado, chocado, chocadíssimo. Mano, olha isso aqui. Olha isso. Mano, imagina você acordar. Mano do céu, onde que eu tô aqui? Legal aqui, hein? Olha isso. Mano. Mano, eu tô sem palavras. Eu tô sem palavras, mano. Sem palavras mesmo. Olha isso aqui, mano. Pra nós? Pra nós andar. Pra nós? Olha, tem até esqui. Nem tem neve, tem esqui. Ué? Olha que coisa boa. Mano, que massa. Olha, mano, vai andar de stand-up. Eu quero andar de tudo. Olha, ô Teco. Ah, só o Renan trouxe, né? O que é isso aqui? Ô, louco, essa cabana aqui é legal, hein? Quer que dormir comigo aqui? Eu tô aqui, hein? Você que faz o presidencial, não vai ser. Bonito, né? Tem um suíte ali em cima. Vamos, vamos. Thiago, você tá ligado que é nós, né? Eu quero o Kama Sutra. Mano, olha que legal. Eu já achei um pote de Nutella ali, ó. Uhum. Aí faz tibibi. Mano, esse aqui é o outro quarto. Ó. Ah! Tá mijando meu quarto? É o seu? Ah, então é o nosso, então. É o da gente? É o meu e seu? Ah, então demorou, então. Deixa eu jogar o banheiro com você. Olha ele. Ventilador. Demais, não, isso é nada. Como é que fizeram, hein? Como é que o cara consegue fazer um... Aí assim, um... Olha que coisa legal. Ah, o outro também? Todo lugar que eu botei um banheiro que o cara tá usando. Roupa, vamos explorar a ilha? Vamos, eu quero dar uma volta na ilha. Mano, o cara é nervoso, rapaziada, juro. Olha isso, mano. E praticamente a gente vai dando a volta na ilha só pelo meio. Mas eu quero dar a volta pela margem, assim, ó. Ela inteira, tá ligado? E aí, Rê? Qual quarto você curtiu mais? Hã? Qual quarto você curtiu mais? Mano, eu, como é a viagem do líder, eu vou deixar, tem que deixar o melhor quarto pro líder, né? Eu, como eu, a gente vai viver, eu acho que ele pensa, a gente vai viver nas áreas de lazer todo dia. Isso. E a cama só vai ser pra dormir? Vou pegar esse quarto aqui mesmo. É, eu também. Quarto mais simples. Vou pegar o quarto mais simples do rolê, mano. Olha, não, eu não. Sei que o quarto do presidente amanhã, vai ser meu. Hoje eu vou dormir no quarto do líder. Mas amanhã eu vou dar o quarto do líder pra alguém. Dormir? É. Entendi. Não, não vou deixar só eu dormir, né? Seria muita covardia. O Renato já repensando as ideias dele. Será que eu quero mais simples? Eu trouxe um bagulho aí. Ah, mas você pode ficar bom. O que bagulho você trouxe, passa? Que bagulho você trouxe? Pessoal, meu. Pessoal dele. Ah, traz o bagulho pra nós aí. Que vida! Que vida! É, gente, a gente acabou de olhar já toda a ilha. Ah, Dani! Que bonitinho! Ai, foi mal, pô! Mano, parece... A Dani parece um irmão nosso. Só que o Renan pega. Já vai? Ô, oh, falar uma coisa. Oi, essa coisa boa, hein? Olha. Ô, oh, vou falar uma coisa pra você. Faltou só um narguinho aqui, hein? Final de tarde. Se tivesse um narguinho, você bolaria todos? Todos? Não, demorou, então. Você tá falando, tá falado. Ô, Thiaguinho e Renatinho, se tivesse um narguinho hoje no final da tarde, seria deles, hein? Ô, louco, olha o tanto.
Eu tô de peixe. Aí gruda em baleia, gruda em nós. Gruda, velho. Você joga assim em nós e... Mas machuca? Legal, hein? O tanto de peixe que tem, doidinho. Você trouxe aquela máscara snorkel? Trouxe. Nossa, vai ser perfeito. Vai. Tipo, a hora que você cansar dela, sabe? Joga na minha. Joga no meu peito. Ai, mano, à noite eu juro pra você que eu quero sentar aqui e tomar um uísquinho. Eu também, mano. Tô respeitado, velho. Ô, Beto, tô gravando. Parte essa parte. Corta não. Tiaguinho. Quero, mano, fazer um agradecimento aqui em vídeo, mano. Diga aí. De verdade mesmo? Olha... O que você tá achando, mano? Eu quero falar sua tudo visão. Dessa viagem, mano. Sua você visão. Foi um pai, tá ligado, a viagem? Você tá assistindo? Você pensou em tudo, mano. Sim, mano. Você pensou... Olha, mano! Você pensou na parte do avião. Do avião. Da van. Chegando aqui, já tinha um barco esperando a gente. Chegamos bem, na ilha. Certinho. Mano, na hora certa, nossa, tá ligado? Chegando aqui, mano, a dona Marlene e o Reizinho já atendeu a gente, já mostrou toda a ilha pra gente. Tipo, já tá fazendo até a comida, o churrasco. Primeira comida, mano, churrasco. Viagem perfeita, de verdade mesmo. É isso que eu queria, mano. Tipo, sair de casa e... Tá ligado? Já tá tudo pronto. É bom, assim, falar que é tudo perfeito, né? Tem que fazer as coisas, mas tipo né? Assim... Chega, tá pronto, mano. Que viagem maravilhosa, mano. Ainda tipo, um lugar desse, eu tenho certeza que poucas pessoas viram em vídeo, sim. Mas principalmente nosso grupo, mano. Muita coisa foi a primeira vez com cada um, tá ligado? A viagem já tinha uma ilha particular pra gente, tá ligado? Tá tipo... Eu quero agradecer por isso, de verdade. Massa, mano. Ainda bem que vocês estão gostando, porque quando você pega um negócio, você aluga, você fala, mano, será que eles vão gostar? Sim. E é bem real, tá ligado? Essa responsabilidade. Mano, que tava cuidando. Isso, tipo, tivemos que fazer tudo, tá ligado? Uhum. E, mano, graças a Deus deu tudo certo. Olha, o que gelada abre, hein? Vai, cara. Esse fundo tá magnífico. Como se fosse uma entrevista e o cara cagando lá dentro. O que você tá achando aí, Renato? O banheiro é bom? Bom demais. Então, enfim, mano, é isso. Espero que eles curtam. É. Lembrando que nunca vai ser só dinheiro, só ostentação. Não. Tá sendo? Tem, óbvio. Mano, teve que gastar pra vir aqui. Só que, mano, pra trazer um conteúdo legal pra vocês. Exatamente. E a gente ter essa vivência pra nossa vida, tá ligado? Então eu espero que vocês gostem. Lembrando, de verdade, acompanha todos os vídeos dessa viagem, mas não só no meu canal. No meu canal principalmente, mano. Se não for inscrito, você se inscreve agora. Você é moleque. Moleque, você não tá inscrito. Mas, mano, se inscreve no canal e veja todos os vídeos. Agora foi real. Você escutou? Ai, mano. Nojento! Se inscreve no canal, assiste todos os vídeos, meu dos amigos. É isso, mano. Vou deixar esse vídeo por aqui. Se você gostou, mano, deixa o like. E é nóis, valeu, falou aí. Mano, assiste os vídeos, velho. Juro que eu tenho até uma surpresa aqui pra rapaziada. Vocês vão gostar.